But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you. E aí galera, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo aqui de Mega Combo no Euro Truck Simulator 2 na versão 1.37. No vídeo de hoje galera, a gente vai estar atualizando aí o Mega Combo, porque saiu uma atualizaçãozinha aí do Roadmap com o fix, consertando alguns bugzinhos ali que estava no mapa. E também de novidade no Mega Combo aí, estamos trazendo de volta aí o mapinha aí, o complemento ali do Roadmap, o Peter for Roadmap, que conseguimos colocar ele aí, ativar ele no jogo, que nos vídeos anteriores aí, que quando você passava ali por Luga para chegar até São Petersburgo, as estradas ali, as três estradas estavam quebradas. Quebradas não, que ela parecia normal, né? Só que quando você estava no meio da estrada assim, você acaba caindo num buraco infinito. Então você não conseguia completar as suas viagens. Mas agora nesse combo aqui a gente resolveu esse probleminha aí e tá funcionando normal aquelas estradas ali, sem você cair num buraco infinito. E pro Euro Truck aí galera, também teve uma atualizaçãozinha aí. Ele agora tá na versão 1.37.1.82S, tá? E para essa versão aí galera, temos que usar as 6 DLCs originais aí. Tem que estar com as 6 DLCs, senão o jogo não vai funcionar, tá? As 6 DLCs que você tem que estar usando aí é Going East, Escandinávia, Itália, Viva la France, Beyond the Baltic Sea e Road to the Black Sea, tá galera? Todos os mapas aí estão atualizados para a versão mais recente aí do Euro Truck Simulator, tá? Rodando tudo direitinho, sem dar problema aí, sem estar crashando o seu jogo, tá? Ao total aí de mapas, galera, a gente está com 32 modes de mapa, tá? É coisa pra caramba, tá? O primeiro load aí do combo costuma demorar entre 40 e 60 minutos aí, depende aí também do seu computador aí para estar fazendo o load mais rápido, ou o load vai ser um pouquinho mais lento, né? Mas também aí depois do primeiro load, né, a partir do segundo load começa a ser bem mais rápido.
na minha máquina, que demora uns 4 minutos e 10, 4 minutos e 20. É nessa média aí que faz o load. E como eu disse, vai ter computadores aí que vai ser muito mais rápidos para ler isso aí, e vai ter computadores que vai demorar um pouquinho mais. Isso aí vai depender muito do setup de cada um, tá? Todos os links aí dos mapas, galera, vão estar na descrição do vídeo, tá? E os outros modes aí que eu acabo utilizando no meu combo, tá? Que são de caminhões, são de trailers, de gráfico, de sons. Esses modes vão estar todos no primeiro comentário do vídeo, beleza, galera? Eu deixo todos lá pra vocês. O que interessar pra vocês aí, vocês entram lá, vão no primeiro comentário, que ele vai estar fixo lá. E só baixar, vai estar todos os links lá, beleza, galera? Então vamos lá, vamos entrar no mapa aí. Eu vou mostrar para vocês ali a parte desse complemento aí do Host Map, tá? O Peter for Host Map. Eu vou mostrar ali no mapa a partezinha que o caminhão caía, tá? E agora onde ela está consertada ali, você consegue passar e completar a sua viagem, beleza? Então vamos lá pro mapa, galera. Então, galera, a gente tá aqui no mapa, no nosso maravilhoso mega combo aí, que tem coisa pra caramba, muitos mapas aí pra gente tá podendo rodar aí e aproveitar bastante aí o jogo, porque, cara, combo de mapas é show de bola, é muito divertido. Você pega e atravessa, se quiser, o mapa inteiro aí na viagem, dependendo do nível que você tá, né? Você consegue pegar umas viagens longas aí que você vai atravessar o mapa inteiro. Pra vocês verem tanto de coisa que tem, só rodei 8%, galera. É coisa pra caramba, galera. Também são 32 modes de mapa, né? É coisa demais, galera. Então vamos lá, vou mostrar aqui pra vocês a partezinha que tava com problema, né? E a gente adicionou aqui o complemento do Host Map, que é o Peter for Host Map, né? Na versão atualizada aí para 1.37. E quando você vir aqui de Luga, né, para subir para São Petersburgo, nessa parte aqui do posto de gasolina é onde acontecia o erro aqui e você acabava caindo num buraco infinito, né, e não conseguia completar as suas viagens, né? Mas aí, com a atualização que a gente fez aí no Mega Combo, né, consertou isso e você consegue aí terminar as suas viagens passando aqui dessa parte, indo para as outras cidades aí, beleza? Então vamos lá, eu vou mostrar para vocês aí todos os mapas que a gente está usando nessa versão de combo, e depois a gente vai para o gerenciador de modos aí, que eu vou mostrar a sequência direitinho aí para vocês, tá? Para começar aqui, a gente tem o Pro Modes, que praticamente é a base do nosso combo aí, é o que faz a junção com todos esses mapas, tá? Além do Pro Modes, temos o Afro Map, temos o Paris Rebuilding, o Host Map aqui com a atualização aí, saiu aí o fix para consertar alguns bugs aí do mapa, tá? Temos aí o mapa da Romênia aí, a versão que a gente utiliza aí é a 2.3, tá? Mas se você tiver a 2.6, você pode estar utilizando aí no combo também, porque ele adiciona algumas cidades aqui perto do Salt Region, tá? Temos a ilhazinha de Laesco, temos aqui o Salt Region, o norte da Macedônia aqui, Rework. O mapa EAA, que é o nosso maior mapa aí do combo. Mapa EAA, muito top. Parabéns aí sempre ao Restanha aí e a galera aí que está por trás aí desse mapa aí, nessa construção toda desse mapa. Temos o mapa da Turquia aqui, que mudou o nome aí para Project Turkey. Temos o Great Step aqui, infelizmente ainda está na versão 1.36. O Road Connection aqui entre o Host Map e o Great Step, o complemento aqui do Great Step, que é o Road to Aral, as ilhas suecas aqui, Swedish Islands versão do Wombat, tá?
um mapazinho do Mediterrâneo aqui que adiciona as duas cidades de Lecce e Crotone na Itália, um mapa da Austrália, temos aqui o ferry entre a Itália, PJ Indo e o Afromaps, a junção de Calais A16 e A216, o complemento aí do ProModes, o Middle West, o mapazinho do Éden, o ferry entre a França e a Irlanda, o porto de Valência aqui, galera, que ele dá ligação aí para quatro cidades, que é com Palermo, com Plymouth, com Bergen e com Virbi. Temos o Russian Open Space, que é outro mapa enorme, galera, muito top. Temos aqui o Prozona, galera, o PJ Indo, tiramos aí o mapa do Vanessa Pashmina e voltamos com o PJ Indo, e o mapa da Antártica também. A gente tinha tirado os dois porque não dava para usar os dois junto com o Vanessa Pashmina, né? E aqui, quando você colocava o Vanessa Pashmina, quebrava todas as estradas por causa do mapa da Antártica. Então resolvemos colocar aí o mapa da Antártica e o PJ Indo. O Road Connection aqui entre o Russian Open Space e o Great Steppe. O mapazinho da Polônia Rebuilding. O complemento aí do Rusmap, o Peter for Rusmap. O Project Caucasus, que também voltou aí pro combo, né? E para finalizar aí, temos o nosso fundo colorido aí, que deixa o nosso mapa muito mais da hora. Bora lá aqui no gerenciador de modos, galera. Mantenha seus mapas aí atualizados, tá? Seus modos atualizados aí para o combo não estar crashando, tá? E mantenham nessa mesma sequência aqui para vocês não terem nenhum problema, tá? Então vamos lá, para começar aqui temos o mapa da Austrália versão 5.3 com Model Map e a Def. O mapa aqui do PJ Indo versão 2.65 e o Quick Fix do mapa da Austrália versão 5, tá? O Afromap versão 2.1. E o ferry entre o Afromaps, PJ Indo e a Itália. O Great Steppe com Model, Map e a Def. E a tradução das cidades aí do Great Steppe. Na sequência aqui o complemento do Great Steppe, o Road to Aral versão 1.2. O Russian Open Space versão 7.8. Aqui fica apenas essa parte do Russian Open Space, tá? O Salt Region versão 8.0 com Model 2, Model 1, Def e Map, e a tradução das cidades aí do Salt Region. O mapa é a versão 5.4.1 com a base e o mapa. O Rusmap versão 2.1.1 com a Def, tá? O ProModes versão 2.46 com assets e model 3. Continuando aqui o ProModes com model 2, model 1, média, map e a def. O complemento aqui do ProModes, o Middle West com assets, def e map. O complemento do ProModes Middle West aí, o Israel Lebanon Open Border. A continuação aqui do Rusmap com model 2, model e o map. Na sequência aqui o complemento do Rusmap aí, o Peter for Rusmap versão 2.1.1. O Road Connection aqui entre o Rusmap e o Great Steppe. O Fix entre o mapa EA 5.4.1 e o Rusmap 2.1. Outro fix aqui entre o mapa EA 5.4.1 e o ProModes 2.46. O norte da Macedônia Rework versão 1.3.1 com materials, map e a def. A Polônia Rebuild versão 2.4.2 com assets,
Model, Map e a Def. O mapa da Polônia, ele tem a sequência aqui, só seguir a sequência que aí ele vai funcionar direitinho, tá? Na sequência aqui, os transportes especiais da Polônia. Só que esse arquivo aqui, galera, você só vai usar ele se você tiver a DLC dos transportes especiais. Se você não tiver essa DLC, galera, não use esse arquivo, beleza? O Road Connect entre o Promotes, o RusMap e a Polônia. A continuação aqui do Russian Open Space com Model, Veículo Truck e o Russian Open Space. O Prozona versão 7. Aqui, galera, nesses arquivos do Russian Open Space e o Prozona. No Russian Open Space, quando você baixa ele, ele vem com 5 arquivos. Nesses 5 arquivos, um vai estar como map. O map você não usa. Então, do Russian Open Space, você vai usar apenas 4 arquivos, tá? O arquivo map você não usa porque ele já está incluso aqui no Prozona. O map do Russian Open Space já está nos arquivos do Prozona, então você não precisa usar. Beleza? E aqui, galera, eu estou usando 2 arquivos aqui do Prozona. Agora são 3 arquivos do Prozona, porque o Prozona 7, ele tem essa versão aqui, que é do Russian Open Space, RusMap e o mapa da Polônia. Tem esse aqui, que é o Russian Open Space, RusMap e o Peter, que é o complemento do RusMap. E tem um outro, que é Russian Open Space e RusMap só. Então, aqui a gente vai usar esse aqui e vamos usar esse do Peter para consertar aquela parte da estrada lá onde a gente caía no buraco infinito. Então você tem que usar esses 2 arquivos, beleza? O Fix do Prozona aqui, versão do Wombat. O Fix Traffic Sound do Russian Open Space. O Road Connect aqui entre o Russian Open Space e o Great Step. E a tradução das cidades e do cargo aí do Russian Open Space. Na sequência aqui, o Heavy Cargo do Russian Open Space. E a tradução aí do Heavy Cargo do Russian Open Space. Esse arquivinho aqui no RusMap Police em Europa é para os carros de polícia aí do RusMap não ficar andando pelos outros mapas, tá? E esse outro aqui, o Middle West Russian Police Fix, é para os carros de polícia do Middle West não ficar andando pelos outros mapas também, tá? O mapa da Antártica aqui, versão 0.8, com map e a def. O mapa da Romênia aqui, que é o Ro Extend, versão 2.3, com assets, prefabs, model, def e map. O mapa da Romênia aqui, ele já tem a sequência aqui também. Só deixar nessa sequência, ele vai funcionar direitinho, tá? O Road Connection versão 4 do mapa da Romênia com o RusMap. Na sequência aqui, outro Road Connection entre o mapa da Romênia, o Promodes e a Polônia. Aqui a tradução das cidades daí da Romênia. Eu estou usando agora esse aqui, o Ro Extend da versão 2.6, versão 2. Ele serve tanto para a versão 2.3 como para a versão 2.6, beleza, galera? O mapa aqui, o Project Turkey, versão 1.0. O Road Connection do Project Turkey com o Salt Region. E outro Road Connection aqui do Project Turkey com o Middle West. O Road Connection aqui entre o Great Step e o mapa da Turquia, que ainda eles não mudaram o nome aqui, e agora o nome é Project Caucasus, né? Mas ainda tá com o nome antigo. A ilhazinha de Laeso aqui, que é o complemento do Promodes, né? Versão 1.1. A junção de Calais A16 e A216. Lembrando vocês aí que a junção de Calais você tem que trocar no manifest lá, para ele funcionar na versão 1.37. Eu vou deixar no cardzinho aí em cima o vídeo mostrando como você troca o manifesto, beleza? O mapa do Mediterrâneo versão 0.1, o Paris Build versão 2.5 e o complemento aqui do Promodes, o Eden versão 1.02c. Outro complemento aqui do Promodes, o Porto de Valência. As ilhas suecas aqui, o Swedish Arnes versão 1.10, versão do Wombat, galera. O ferry entre o Swedish Arnes e a Antártica. O ferry entre Calais e a Antártica. O ferry entre a Turquia e a Antártica. O ferry entre o Aframap e a Antártica. O ferry entre o mapa EAA e a Antártica.
e o ferry entre a França e a Irlanda. Esse arquivinho do Speed of Snow, galera, é para os caminhões andarem mais rápido na neve, tá? E esse outro aqui, o TexFix 4, galera, é para ele consertar alguns problemas no gráfico aí do combo, beleza? Quando o asfalto ali fica granulando, fica estourando algumas partes do gráfico, esse arquivinho aqui é para isso, tá? Para consertar. Na sequência aqui, o Trailers e Companhia do ProModes, tá? Esses arquivos do Trailers e Companhia não tem uma sequência certa, vocês podem deixar em qualquer sequência aqui que vai funcionar, tá? O pack de acessórios de cabine do ProModes, esse arquivinho aqui vocês têm que pegar lá no site do ProModes, na aba Addons. Vai estar lá, é só você baixar lá a página que você vai encontrar, tá? O pack de bitrens e rodotrens do mapa IAA, o Power Cargo do mapa IAA e o Heavy Cargo do mapa IAA. Na sequência aqui são vários moldes que eu uso, tá, galera? De caminhões, de trailers, de pintura, de sons, de tráfego. Esses arquivos aqui vão todos estar no primeiro comentário do vídeo, beleza, galera? É só vocês descer lá, eu vou deixar os links todos atualizados lá para vocês pegarem esses arquivos se vocês quiserem, tá? E para finalizar aqui a nossa sequência aí no nosso gerenciador de moldes, o nosso fundo colorido aí, o fundo universal, beleza? Bom, galera, essa foi mais uma sequência aí dos moldes desse mega combo aí do Euro Truck Simulator. O mapa tá muito top, galera, tá rodando direitinho, sem crashar, sem dar problema, tá? É só vocês baixarem as mesmas versões que eu deixo no combo aí, os mapas todos atualizados vão estar todos na descrição do vídeo, beleza? E os outros moldes, como eu falei, vão estar no primeiro comentário do vídeo. Não se esqueçam aí, galera, que para esse combo você tem que ter as 6 DLCs aí do jogo, tá? Gold Mist, Escandinávia, Itália, Viva la France, Beyond the Baltic Sea e Road to the Black Sea, tá? Senão o combo não vai rodar, beleza, galera? Eu agradeço a presença de vocês novamente, tá, galera? E espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo aí do combo, tá? Não se esqueça aí de se inscrever no canal se você não for inscrito. E ativa o sininho aí, galera, para estar recebendo as notificações de vídeos novos quando eu estiver lançando os vídeos aí, beleza? Ah, e não se esqueça, galera, deixa aquele like maroto aí para estar dando aquela força, beleza? Então eu agradeço de novo a presença de vocês, galera, e espero vocês no próximo vídeo. Beleza? Um abraço, galera. Siga em frente. E nesse vídeo, galera, a gente vai estar atualizando alguns mapas aí que serão atualizados para você no dia 37. E nesse ponto, nós vamos estar montando aí o mapa do PJ Ninja e o mapa da Antártida. Então, galera, já deixa o seu like aí, porque esse combo agora está voltando a ser aí o maior combo.